E agora nosso assunto é chuva, chuva em Minas Gerais. A cena mais uma vez se repete. Ontem, vários moradores de Paracatu nos enviaram por meio das nossas redes de comunicação diversos vídeos sobre os alagamentos. Vamos ver. Alguns pontos aí da cidade. Vamos voltar ao vídeo. A gente pede aí alguns pontos aí da cidade. Se eu não me engano, esse ponto aí é no JK, uma rua que ficou realmente bastante alagada, os carros cobertos aí, boa parte dos carros cobertos pelas águas. Alguns moradores registrando este momento de pavor, né? Ali perto há uma ponte no bairro JK, eu não sei exatamente em que rua que houve esse alagamento. Mas os moradores bem assustados, a gente recebeu esse vídeo, né, esses dois vídeos. Olha a situação dessa residência, uma senhora com uma criança, com a casa completamente tomada pelas águas. Uma criança aí próxima a essa enxurrada. Eu ouvi o áudio da mãe pedindo a essa criança para sair de perto dessa água aí. A gente tem o áudio original desse vídeo. E são ruas da nossa cidade, ruas aqui em Paracatu, no centro da cidade, ó, bem aqui na Olegário Maciel. Algumas imagens que recebemos, tem o áudio original que a gente colocou, inclusive, no nosso Instagram, né, arroba TVC Paracatu, você pode conferir também no nosso Instagram. Em resposta, nós entramos em contato com o responsável pela Defesa Civil aqui no município, que vai nos passar mais informações a respeito dos pontos mais alagados, os pontos que oferecem maior risco, né? O William Amorim, ele ficou de entrar em contato conosco, me parece que ficou de vir também ao vivo aqui. Ele chegando, nós vamos conversar um pouco mais sobre essa situação de chuvas aqui na cidade de Paracatu.